Então, pessoal, bem-vindo ao canal Sérgio Mecânico aí. Pessoal que não se inscreveu, inscreva lá, deixa o joinha pra nós, compartilhe com o povo pra estar recebendo umas dicas que acontecem dia a dia na oficina aí. Vamos falar desse Azerra aí. Esse cara chegou pra gente com um barulho forte aqui nas correias de acessórios e tudo aqui, ó. Tem até um vazamento de óleo e tudo ali, ó. Ligava lá aquele tensionador ali assim, ó. Ficava batendo, se ligava o motor né, assim, ele ficava fazendo um barulho ali assim, ó. E todas as polias aqui da bomba d'água, o resto dos tava tudo correto, o problema tava ali no tensionador dele, ali no rolamento guia, né? Principalmente no tensionador dele ali, ó. Esse cara aqui, ó. Aqui, ó. Olha só como ele tava aqui, ele comeu as buchas dele e tudo aqui, ó. Aqui dentro. Ó, vazou tudo o óleo dele, né? Jogando tudo aqui, ele na hora de tensionar, ele ficava assim, ó. Ficava jogando assim, fazia o barulho e tudo ali, ó. E quando ele folga aqui nessa bucha dele aqui, né? Folga tudo ali assim, ó. Ele fica jogando ali, ó. Chegou a marcar tudo marcar até a correia onde ele tava pegando errado, ó. Frisou só tipo o meio dele ali. A gente já achou outro melhorzinho, tudo aqui certinho. Tem com as buchinhas dele correto, tudo aqui, ó. Que aquele ali estourou, ó. Estourou aqui, ó. Daí ele ficava jogando assim, né? Tensionador pra lá e pra cá. Quando estoura essas buchinhas aqui, a fixação dele, ele fica jogando, né? E tá aí o barulho do Azerra aí. Agora vamos limpar tudo ali, sim, vamos montar ele de volta no lugar ali. E vai estar parando o barulho ali. Pessoal, uma dica Sérgio Mecânico aí. É só agradece, com Deus aí.